Oh my God! Wiggle, wiggle. Like. Vamos colocar breguinho. Pasta de dente só tem pouquinho. O meu shampoo tá no finalzinho. O sabonete pequenininho. Tô cansei de ser pobre. Meu fone só presta Pior é quem não tem nenhum. Todo Ai, não. Seja forte, Jay. Seja forte, seja forte. Me cama. Hã? Me cama. Oi, vem. Filha, eu fui bonita é passado. Eu sou bonita é... Mentira, mamãe. É mentira, mamãe. Mulher, eu descobri o que tá me engordando. O shampoo. Eu li no rouba, aumenta e dá volume. Não presta não, agora tô usando detergente. Eu quando fico sem internet. Meu Deus, essa porta é de madeira, velho. Ó. Ai, que tudo. Mãe, eu tô apaixonada. Mas que paixão que nada. Você tem que estudar. Mãe, tô indo pra uma festa. Por mim você não vai.